Boa noite a todos. Boa noite. Antes de qualquer coisa, antes de iniciar a palestra, eu quero agradecer a cada um de vocês pela oportunidade de eu poder estar aqui. E eu acredito que nesse universo enorme, nós todos fazemos parte dele, e sem uma pessoa nesse universo, ele seria totalmente diferente. Ou seja, cada um de nós temos a nossa, somos especiais por sermos únicos, né? E eu agradeço vocês me permitirem vir até aqui, porque sem vocês, no meu universo hoje, eu não conseguiria estar presente, estar novamente passando as mensagens do Cristo, falando sobre o que eu vou aprendendo no meu dia a dia, né? Porque tudo que nós aprendemos no Evangelho só é válido quando nós colocamos em prática. Se você não coloca em prática, viram palavras soltas ao vento e não adianta muito, né? Então eu acredito que tudo que nós vamos estudando, tudo que nós vamos aprendendo, é importante que a gente traga para o nosso dia a dia. É muito importante que se faça esse contato, né, de trazer Cristo presente em todos os nossos momentos. Hoje nós vamos falar sobre os trabalhadores da última hora. E dizem ser uma das lições mais difíceis do Evangelho, porque ele coloca, de uma certa maneira, ele fala de trabalho do senhor da vinha como se ele fosse injusto. Eu não sei se todos aqui conhecem a parábola. Tem uma coisa muito curiosa com relação a essa parábola. É o único trecho, o único capítulo do Evangelho segundo o Espiritismo que não tem comentários do Kardec. Ele vai direto para instruções do Espírito. Isso não muda muito, mas é um fato curioso, né? Por que Kardec não fez os seus comentários pessoais com relação a essa parábola? Ele foi direto para instruções dos Espíritos. Talvez ele quisesse deixar realmente solto para que a gente pudesse colocar, né, pensar melhor sobre isso. Como eu acho importante, eu vou ler a parábola rapidamente para que a gente possa situar, tá, toda a situação dela. O reino dos céus é semelhante a um pai de família que saiu de madrugada a fim de assalariar trabalhadores para sua vinha. Tendo convencionado com os trabalhadores que pagaria um denário a cada um por dia, mandou-os para a vinha. Saiu de novo à terceira hora do dia e, vendo outros que se conservavam na praça sem fazer coisa alguma, disse-lhes: ide também vós, outros, para minha vinha, e vos pagarei o que for razoável. Eles foram. Saiu novamente à hora sexta e à hora nona do dia e fez o mesmo. Saindo mais uma vez à hora undécima, encontrou ainda outros que estavam desocupados, aos quais disse: por que permaneceis aí o dia inteiro sem trabalhar? É que ninguém nos assalariou, respondeu. Ele então lhes disse: ide vós também para minha vinha. Ao cair da tarde, disse o dono da vinha àquele que cuidava dos seus negócios: chama os trabalhadores e paga-lhes, começando pelos últimos e indo até os primeiros. Aproximando-se então, os que só à undécima hora haviam chegado receberam um denário cada um. Vindo ao seu turno, os que tinham sido encontrados em primeiro lugar julgaram que iam receber mais, porém receberam apenas um denário cada um. Recebendo, queixaram-se ao pai de família, dizendo: estes últimos trabalharam apenas uma hora
e lhes dás tanto quanto a nós, que suportamos o peso do dia e do calor? Mas, respondendo, disse o dono da vinha a um deles: meu amigo, não te causo dano algum. Não convencionaste comigo receber um denário pelo teu dia? Toma o que te pertence e vai-te. Apraz-me a mim dar a esse último tanto quanto a ti. Não me é então lícito fazer o que quero? Tens mau olho porque sou bom? Assim, os últimos serão os primeiros, e os primeiros serão os últimos, porque muitos são os chamados, e pouco os escolhidos. Essa é a parábola dos trabalhadores da última hora, né? Então, para a gente começar a entender, quando ele fala aqui o pai de família, nós podemos fazer uma relação que esse pai de família seja Deus. E seja Deus que esteja ali tratando os seus filhos. A vinha é o universo. Os trabalhadores, os seres humanos. O trabalho na vinha é o trabalho do bem. Nós realizamos, né? As horas, é qualquer hora, qualquer tempo. Isso não tem grandes significados, né? E o salário, costuma-se dizer que é a felicidade, né? Eu digo que é a paz de espírito, porque sem a paz de espírito nós não somos nada, né? Não há felicidade se não há paz de espírito, não há vivência no mundo se não há paz de espírito. Quando você está dentro da sua paz de espírito, você pode tudo. Então eu acho que o salário aqui é a paz de espírito. Então, nós vamos pensar no trabalho. Ele cita, em momento algum, ele fala sobre a quantidade de trabalho que cada um vai fazer, né? Nós precisamos entender isso. Qual é o trabalho que ele está falando? Ele disse: olha, você tem que fazer tantas horas de trabalho para receber o denário. Olha, você tem que receber tanto, fazer tanto para... Não, ele disse: vai e faça o trabalho. E esses trabalhadores, eles foram e realizaram. Aqueles que trabalharam o dia inteiro fizeram determinado trabalho. Os que trabalharam uma hora também. Mas ele não colocou na balança a quantidade, mas eu acredito que a qualidade do trabalho. Eu acho que é isso que ele quer falar para a gente. É a qualidade do seu trabalho. Quando você sai para fazer alguma coisa, quando você sai para fazer o bem, quando você sai para o seu trabalho, para o seu dia a dia, você tem que fazer aquilo com qualidade. Não interessa o que o outro está fazendo. Nós precisamos parar de medir as nossas qualidades pela importância que o outro dá, ou pelo que o outro faz. Se o outro faz muito, faz pouco, não nos interessa. E é isso que ele diz. Por que você está olhando o trabalho que o outro está fazendo? Olhe para o seu trabalho. Você, por acaso, eu fui injusto com você quando eu te paguei? Eu combinei um denário, te paguei um denário. Você foi prejudicado porque eu peguei mais 10, 15, 20, 30... tarifeiros? Não, o que foi combinado com você foi combinado, foi pago. Então, se eu não te prejudiquei, por quê que você está fazendo isso? Nós temos algumas, aquela sensação de que, assim, se o outro tem um pouco mais, ele é mais especial, ou ele tem... Sabe, qual é o sentido disso, gente? Qual é o sentido de olhar que o outro tem as suas especialidades? Nós só somos especialistas em uma única coisa, é em ser nós mesmos. Você só pode ser especialista em ser você. Não tem como você ser especialista em ser o outro. Então, se você pega a sua especialidade, você coloca no trabalho do bem, você vai dar o seu melhor,
seja ele durante 24 horas fazendo o mesmo trabalho, seja ele em 2, 3 minutos. Eu já vi tarefeiros chegar na casa espírita e passar 48 horas trabalhando. E aí, de repente, chega um outro e fala: peraí, vem cá, rapidamente também entra no trabalho e vai e faz. O que significa? Que aquele que trabalhou 40 horas, 40 e tantas horas, é menos do que aquele que chegou em uma hora e pegou o trabalho, o projeto junto? Não. Significa que o trabalho tem que ser feito. Significa que as pessoas precisam se unir. O trabalho do bem ninguém faz sozinho. Não tem como você fazer sozinho. Você está sempre somando com as outras pessoas, principalmente quando nós estamos dentro da doutrina espírita. Dentro da doutrina não cabe a inveja, não cabe a preguiça, não cabe o eu vou deixar para amanhã, não cabe se o outro faz, eu vou fazer melhor. Em nenhum lugar cabe, mas eu acho que na doutrina fica bem claro que nós não podemos ter esse tipo de atitude, que não é assim que as coisas funcionam, né? Então, durante esse trabalho, essa parábola, ele fala que todos têm direito ao trabalho, têm direito ao salário, desculpa. Mas por quê? Porque eles têm boa vontade. Quando eles chamam os últimos tarefeiros, os primeiros, ele diz: olha, vai trabalhar que eu vou te pagar um denário. Os últimos, ele só diz assim: o trabalho está ali, vai lá e trabalha. Ele não convencionou com eles que o quanto eles iam pagar. Nem por isso eles deixaram de falar, de ir trabalhar, e nem questionaram se eles iam receber e o quanto eles iam receber. Eles só estavam ali esperando a oportunidade do trabalho. E aí, nessa parte, eu queria trazer um pouquinho para o nosso dia a dia, porque nós muitas vezes nós achamos assim, nós temos dentro das nossas casas, nossos trabalhos, pessoas que são menos experientes, talvez, que são mais jovens, e que nós não damos a oportunidade de trabalho, né? E essa parábola fala um pouquinho disso também, de você dar a oportunidade para que o outro faça, para que você abra as portas, para que o outro venha e some com você. Ah, ele é jovem, ele não tem muita experiência, mas ele sabe fazer alguma coisa, confie. Ele tem a especialidade dele, que somada com a sua, vai diminuir o tempo do trabalho e vai trazer coisas até melhores e maiores no seu dia a dia. Então, nós precisamos também observar essas pequenas coisas. Até onde nós estamos dando oportunidade para aqueles que estão ao nosso redor, junto conosco, de mostrar a que eles vieram, de somar com a gente. Eu acho importante a gente fazer esse caminho, trazer essas pessoas para junto, né? Às vezes só falta para as pessoas alguém que lhes mostre também, né? Já que você sabe qual é o caminho, já que você conhece o caminho das pedras, passa para frente. Ensina o outro, fala para o outro como que é feito. O conhecimento, né, quando você conhece, você não passa para frente, ele não tem nenhum valor, né? Então, a condição para ele receber esse denário era só a disposição permanente para trabalhar. No Livro dos Espíritos, na questão 930, ele fala sobre as pessoas que são
que não tem possibilidade de trabalhar, né? Então ele diz o seguinte, que numa sociedade organizada, segundo a lei do Cristo, ninguém deve morrer de fome. Não é só porque aquela pessoa, né? Porque existem pessoas que de fato são impossibilitadas ao trabalho, ou fisicamente, ou existe alguma coisa que a impossibilite naquele momento de fazer aquele trabalho. Ah, então esse não vai receber? Não, esse vai receber. Vai receber dentro das possibilidades dele, até porque ele ali naquela questão não pode desenvolver o trabalho. Mas aí entra a nossa parte de solidariedade. A parte onde o Cristo nos coloca um mundo onde ninguém deve morrer de fome. Onde nós precisamos nos colocar à disposição do outro. Esse é o trabalho. É isso a que nós somos chamados o tempo inteiro. O tempo todo. Então, ele fala também sobre o que é o trabalho. Bom, todo trabalho, toda ocupação útil é o trabalho. Tudo o que concorra para o desenvolvimento próprio do semelhante, em geral, da criação, é trabalho nessa conceituação estendida. A importância do nosso engajamento na vinha espiritual. Né? E ele diz assim, muitos são os chamados, pouco os escolhidos. Eu não consigo acreditar em um Deus, né? Porque nós estamos dizendo que o Senhor da vinha é Deus, e a vinha é o universo. Eu não consigo acreditar em Deus que seja injusto, dizendo você sim, você não. Você recebe, você não recebe. Você ganha tanto, você não ganha tanto. E a própria parábola diz o quanto esse Deus é justo. Então, chamados, todos nós somos. Todos nós somos chamados para o trabalho do bem. Isso é fato. Agora, escolhidos são poucos. Por quê? Porque não é a escolha de Deus. É a sua escolha. É a escolha no sentido de que você escolheu esse caminho. Porque a maior parte de nós, eu sou a primeira a dizer, cheguei no Espiritismo através da dor. Segui porque me encontrei, achei que era bom, né? Então, hoje, eu posso dizer que eu fui chamada, mas eu escolhi continuar, eu escolhi estar aqui. Poucos são aqueles que a gente vê e até a gente começa a ter uma ideia meia, assim, quando a gente vê uma pessoa que desde cedo procura o caminho, você fala, nossa, mas é tão jovem. Ele escolheu. É tão bonito. Então são poucos, poucos os que escolhem de fato o caminho, que são os escolhidos. Isso tira esse peso dessa parábola de dizer que Deus é quem vai escolher, porque ele não vai escolher. Deus não tem isso. Para ele, a primeira hora, a décima hora, a última, qual é a última hora de Deus? Alguém pode me dizer? Eu não vejo. Qual é a última hora para Deus? Porque se for a última hora para Deus, melhor a gente sair correndo, né? Fazer alguma coisa, porque se Deus falar que é a última hora, eu mesma vou fazer, peraí, calma. Não existe a última hora de Deus. Deus não tem pressa para que você chegue até Ele. Deus não vai te aceitar ou deixar de te aceitar
em função de você fazer coisa X ou coisa Y. Ele vai estar o tempo inteiro emanando o que ele é, amor, e te acolhendo. Ele vai te acolher na primeira, na segunda, na décima, na vigésima terceira, na undécima. Só não vai te acolher na última hora, porque ele não tem última hora. Porque quando você olhar e falar, é a última hora, ele diz, olha, só se for aí nesse pedacinho que você tá, porque eu tenho mais um monte de coisa aqui para você viver. Tem mais um monte de coisa para você fazer aqui. Né? Não dá para crer que Deus simplesmente, né, fez a gente para depois falar assim, ah, puf, você sumiu. Eu não acredito nisso. Eu acredito que ele tem aí um caminho grande de felicidade, de paz, de tranquilidade, de evolução, de conhecimento e de união. União com aqueles que me são irmãos, com todos aqueles que me são ressonantes, independente do grau em que essa outra pessoa está. Porque Deus também não vê qual é o grau que você está. Ele não tem pressa para que você chegue e ele não te julga. Ele não vai te julgar. E existe uma coisa que nós, todo esse momento, acho que eu cheguei aqui para dizer que, assim, o grande X da questão hoje, na verdade, acho que há muito tempo, é que nós nos vemos separados de Deus. A ideia de Deus para a gente é um ser supremo que está lá, lá fora. Eu vou pedir alguma coisa a Deus. Aí eu imagino, né, o pensamento vai lá longe e eu vou lá pedir a Deus. Por quê? Se você é feito da centelha divina de Deus, quem é você? Se não, esse pedacinho que tem essa ligação com esse Deus. Deus cuida o tempo todo de cada um de nós, porque nós não estamos separados dele. Essa visão de que o outro merece mais, de que o outro faz mais, ou de que eu sou mais, ou eu sou melhor, ou eu mereço mais, é uma visão absurdamente separatista, que diz que eu estou separada de Deus, que diz que eu estou separada de cada um de vocês, de cada um que representa e que forma esse grande universo. Quando nós não estamos. Vocês lembram na hora da oração? Quando você faz a sua oração sozinho, ela é muito bonita, ela tem uma força. Mas quando nós fazemos aquela oração em conjunto, onde une vários irmãos com o mesmo propósito, o propósito de ajudar uma outra pessoa, a força que aquela oração tem, a maneira como a pessoa se sente bem, o que, que é isso, gente, se não é ressonância, se não é unicidade, se não é estarmos todos juntos dentro do mesmo trabalho? Eu acredito muito, entendeu? Exatamente nessa situação de que nós somos todos um. E um, né? Somos nós, porque nós não estamos separados de Deus. Então não tem por que ter inveja, não tem por que questionar o outro. Se eu tenho que questionar alguém,
se eu tenho que questionar alguma coisa, é a mim mesmo. E se eu vivo num universo onde eu digo que as coisas são ressonantes, se eu estou com a inveja do outro, eu preciso descobrir dentro de mim onde está essa inveja, para que eu possa não ter mais. Eu não posso então, na verdade, gente, eu queria falar mais sobre essa parábola, mas eu acabei emocionando um pouco mais, porque a gente começa a falar de como ver o mundo, de como ver situações. Todos nós somos trabalhadores, todos nós somos tarefeiros. Quando nós colocamos os trabalhadores da última hora, tem o peso do trabalho. Quando tem uma parábola que diz dos obreiros, né? Aí quando fica mais leve, ou quando você fala os tarefeiros da última hora, fica mais leve, fica mais fácil de entender. Eu gostaria de trazer nesse momento só essa mensagem de que nós não somos tarefeiros da última hora, porque Deus não tem a última hora. Nós somos tarefeiros da hora em que nos foi possível chegar, da hora em que nós conseguimos cumprir toda a nossa evolução para poder finalizar, chegar. Então, é assim, eu vou agradecer vocês mais uma vez e eu vou encerrar a palestra pedindo para que vocês reflitam muito na questão do dia a dia, na questão de nos colocarmos à disposição do trabalho com a boa vontade, empenho, sem levar em conta, sem levar em consideração o quanto nós vamos ter que realizar e fazer para que aquilo seja cumprido. Às vezes, um momento que você, uma hora da sua vida, vale uma vida inteira do outro. Então, que nós estejamos sempre à disposição do nosso trabalho, que é estarmos evoluindo, que é estarmos no caminho, que é conseguirmos sair às ruas e ver no outro, na face do outro, um irmão, nem mais nem menos, mas só um irmão. É ver em Cristo o amor maior, que nos traz no dia a dia a certeza de um Deus justo, a certeza de um Deus que não está lá fora, que não é o outro, é um Deus que sou eu mesmo, que está comigo, que está junto de mim. Eu gostaria de agradecer muito a atenção de vocês, não sei se pelo tempo certo, não, mas eu gostaria de agradecer e dizer para vocês que essa parábola, de fato, ela é das mais fáceis e das mais difíceis de ser falada, por conta disso, ela vai para muitos espaços, né? Mas a lição básica dela é essa: não interessa qual é a hora em que você está, proponha seu trabalho, coloque-se no caminho, porque ele está aí, e creia, confia, sempre, confia a todo momento, porque Deus jamais te descuida e te desampara. Muito obrigada. Boa noite.